Das tuas mãos nos vieram prodígios, Ave Maria. És o refúgio do povo de Deus, Ave Maria. O que fizeste agradou ao Senhor, Ave Maria. Bendita sejas por Deus poderoso, Ave Maria. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, o Senhor esteja convosco. Caríssimos irmãos, reunidos para celebrarmos a memória de Nossa Senhora do Rosário, queremos acolher a cada um de vós e aqueles que nos acompanham pelos meios de comunicação social. Diante do Senhor, nosso Deus, rico em misericórdia, peçamos perdão pelos nossos pecados. Confessemos. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que pequei muitas vezes por pensamentos, palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha tão grande culpa, e peço à Virgem Maria, aos anjos e santos, e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Oremos. Infundi, Senhor, a vossa graça em nossas almas, para que nós, que pela anunciação do anjo, conhecemos a encarnação de Cristo, vosso Filho, pela sua paixão e morte na cruz, e com a intercessão da bem-aventurada Virgem Maria, alcancemos a glória da ressurreição. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Leitura dos Atos dos Apóstolos. Depois de Jesus ter subido ao céu, os apóstolos voltaram para Jerusalém, descendo o monte chamado das Oliveiras,
que fica perto de Jerusalém, à distância de uma caminhada de sábado. Quando chegaram à cidade, subiram para a sala de cima, onde se encontravam habitualmente. Estavam lá Pedro e João, Tiago e André, Filipe e Tomé, Bartolomeu e Mateus, Tiago, filho de Alfeu, Simão o Zeloso e Judas, irmão de Tiago. Todos estes perseveravam unidos em oração, em companhia de algumas mulheres, entre as quais Maria, mãe de Jesus. Palavra do Senhor. Fez em mim maravilhas, santo é o seu nome. O Senhor fez em mim maravilhas, santo é o seu nome. A minha alma glorifica o Senhor, e o meu espírito se alegra em Deus, meu Salvador, porque pôs os olhos na humildade da sua serva. De hoje em diante me chamarão bem-aventurada todas as gerações. O Senhor fez em mim maravilhas, santo é o seu nome. A sua misericórdia se estende de geração em geração sobre aqueles que o temem. Manifestou o poder do seu braço e dispersou os soberbos. O Senhor fez em mim maravilhas, santo é o seu nome. Derrubou os poderosos de seus tronos e exaltou os humildes. Aos famintos encheu de bens, e aos ricos despediu de mãos vazias. O Senhor fez em mim maravilha, santo é o seu nome. Acolheu a Israel, seu servo, lembrado da sua misericórdia, como tinha prometido a nossos pais, a Abraão e à sua descendência para sempre.
O Senhor fez em mim maravilhas. Santo é o seu nome. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. O Senhor esteja convosco. Leitura Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Lucas. Naquele tempo, o anjo Gabriel foi enviado por Deus a uma cidade da Galileia chamada Nazaré, a uma virgem desposada com um homem chamado José, que era descendente de David. O nome da Virgem era Maria. Tendo entrado onde ela estava, disse o anjo: Ave, cheia de graça, o Senhor está contigo. Ela ficou perturbada com estas palavras e pensava que saudação seria aquela. Disse-lhe o anjo: Não temas, Maria, porque encontraste graça diante de Deus. Conceberás e darás à luz um filho, a quem porás o nome de Jesus. Ele será grande e chamar-se-á Filho do Altíssimo. O Senhor Deus lhe dará o trono de seu pai David. Reinará eternamente sobre a casa de Jacó, e o seu reinado não terá fim. Maria disse ao anjo: Como será isto, se eu não conheço o homem? O anjo respondeu-lhe: O Espírito Santo virá sobre ti, e a força do Altíssimo te cobrirá com a sua sombra. Por isso, o santo que vai nascer será chamado Filho de Deus. E a tua parenta Isabel concebeu também um filho na sua velhice. E este é o sexto mês daquela a quem chamavam estéril. Porque a Deus nada é impossível. Maria disse então:
Eis a escrava do Senhor, faça-se em mim segundo a tua palavra. Palavra da salvação. Caríssimos irmãos e irmãs, hoje nós celebramos a memória de Nossa Senhora do Rosário e é com certeza um título que nos toca, que nos chama com certeza a atenção e que nos identifica. Estamos em Fátima, a terra do coração de Maria, terra de Nossa Senhora do Rosário. E essa devoção do Rosário encontrou na anunciação que acabamos de escutar no Santo Evangelho, o primeiro quadro de contemplação do Santo Rosário. A disponibilidade de Maria, que decorre desta contemplação, reflexão e meditação da palavra de Deus através do seu mensageiro, Maria acolhe e medita no seu coração. Maria é, por excelência, o modelo de contemplação para todos nós. Aquela que, ao fazer essa experiência, acolhe a mensagem de Deus, projeto de Deus, com o seu sim. Mas Deus não impõe nenhuma tarefa absurda, mas, vamos dizer assim, esforça-se para que aquele que é convidado possa aceitar o seu plano e projeto de amor. A liturgia de hoje nos convida a refletir sobre o tema também da oração. Maria, ao receber esta visita tão inesperada e especial, com certeza não estava a fazer qualquer coisa a não ser rezar. Maria vivia em oração. Era uma mulher, assim como São José, muito tementes a Deus, e em tudo procuravam fazer a vontade de Deus. Esta é uma chave muito importante para nós. E por isso, com certeza, que Maria aceitou, dando sim ao projeto de Deus. Porque, com certeza, para eles, o mais importante era fazer a vontade de Deus. Então, aqui, nesta liturgia de hoje, esse convite a refletir sobre a oração, sobre a contemplação e meditação. Estamos falando também do Rosário. O Rosário é uma oração bíblica, é uma oração também popular, mas uma das maiores em todo o mundo da prática daqueles que amam na Nossa Senhora. Aqui nós percebemos nessas leituras, refletindo assim, a questão da oração comunitária, além da pessoal, entra a força e a importância da oração comunitária. Nós vimos e observamos na primeira leitura, partindo assim como a comunidade reunida em oração, em preparação para a vinda do Espírito Santo. Mas a comunidade não está somente ali os apóstolos, mas Maria está presente. A comunidade no qual Maria, ou a igreja no qual Maria não está presente, não pode ser uma igreja cristã. Maria é uma peça fundamental dentro do projeto do amor de Deus. E por isso, nessa oração assídua e concorde em comunhão com todos os outros, nos dão assim um quadro, um retrato daquilo que era e aquilo que deve ser ainda hoje, a comunidade cristã, a comunidade unida em oração assídua e concorde. Então vemos assim, tanto na primeira leitura como no Evangelho, dois quadros de contemplação que o Santo Rosário nos oferece. O primeiro, com certeza, parte do Evangelho, pelo anúncio do anjo à Nossa Senhora. E o segundo é contemplado no terceiro mistério,
nos mistérios gloriosos, que é o Pentecostes, a Igreja reunida em oração. E depois, como falamos de Nossa Senhora do Rosário, não tem como nos identificarmos e falar também sobre a presença de Maria aqui em Fátima, na Cova da Iria. Nesta aparição do dia 13 de julho, que Nossa Senhora disse: continuai a vir aqui todos os meses, em outubro eu direi quem sou, o que quero, quem sou, o que quero, e farei um milagre para que todos possam acreditar. São três coisas importantes, a identidade de Maria, né? Quem é esta senhora que veio nos visitar? O que veio trazer como mensagem para nós, para o mundo inteiro, não é? E o que vai fazer para que possamos acreditar? Eu acredito que Nossa Senhora, como disse o Papa Francisco quando esteve aqui pela sua visita importante, que foi em 2017, o que veio trazer Nossa Senhora na sua aparição? Não veio, não é, aparecer-se a si mesmo, mas veio mostrar um inferno que os homens construíram pelo fato de terem se afastado de Deus. Maria traz uma missão importante, é a mesma missão do seu filho, mas também como mãe é consoladora e vem em auxílio também dos seus filhos, principalmente dos filhos mais sofridos. E vemos aqui neste santuário como um lugar importante, um oásis da paz, no qual aqueles que vêm com muita aflição encontram neste santuário a consolação materna que parte de nossa mãe. Então, o que Nossa Senhora nos apresenta através da sua aparição aqui em Fátima é que vai dizer no dia 13 de outubro: quero que façam aqui uma capela em minha honra. Quero que reze o texto todos os dias. Eu sou a Senhora do Rosário. É uma expressão, com certeza, que deve tocar o nosso coração. A Senhora das Rosas, o Rosário das Rosas, né? A quem nós devemos oferecer a ela e a Jesus com tanto amor, com tanta confiança. Uma oração extraordinária, a ponto de que possamos também nos lembrar de uma frase, para quem não conhece, mas possa passar a conhecer, que São João Paulo II disse a respeito do Rosário, que o Rosário, para ele, era a sua oração predileta, a oração maravilhosa. E assim como ele, com certeza, nós também queremos colocar no nosso dia a dia, assim como São João Paulo II colocava. Todos os dias, rezar o texto a pedido de Nossa Senhora. E assim, ele também diz que esta oração esteve presente em minha vida todos os momentos, em todos os dias. E principalmente nos momentos de aflição, mas também nos momentos de alegria. Nossa Senhora se fez sempre presente em minha vida. E por isso fiz desta oração a minha predileta. É assim, meus queridos irmãos e irmãs, ao ouvirmos esta nossa liturgia da palavra, que nos ajuda, não é, a refletir a ação de Deus para a salvação de todos nós, através de Nossa Senhora, do seu sim, através da vida de oração da comunidade, e que ainda hoje nos convida todos os dias a refletir e a meditar cada um desses mistérios contidos nas Sagradas Escrituras e que vão nos ajudar a chegarmos mais próximo de Deus, meditando e contemplando e aplicando em nossa vida. Que Nossa Senhora do Rosário de Fátima continue a interceder pelos seus filhos, pelo mundo inteiro, principalmente nesse tempo de pandemia, tempo de provação. É momento de oração, é um tempo forte, não é um tempo de fraqueza, mas é um tempo que nós também somos convidados, aqui como reunidos ou em nossas famílias, a rezarmos como Nossa Senhora nos pede, o Santo Terço, para assim enfrentarmos juntos esse tempo que estamos a viver. Seja louvado nosso Senhor Jesus Cristo. Convido aos casais que hoje comemoram suas bodas a aproximar-se
do presbitério. Então, estamos agradecendo a Deus pelas bodas de prata desses três casais e que hoje agradecemos o testemunho que cada um de vós dá para a comunidade cristã. Então, nós temos aqui a Alberto e Paula, temos o José e a Adélia, e Antônio e Maria. Ocorrendo o aniversário da celebração do sacramento do matrimônio, em que unistes as vossas vidas com vínculo indissolúvel, desejais agora renovar diante do Senhor os compromissos que então assumistes, a fim de que estes compromissos sejam confirmados com a graça divina. Orai ao Senhor no íntimo do vosso coração. Fortalecei e santificai, Senhor, o amor dos vossos servos, para que, entregando um ao outro estas alianças em sinal de fidelidade, progridam sempre na graça do sacramento por Cristo nosso Senhor. O Senhor vos guarde todos os dias da vossa vida. Seja o vosso conforto na tristeza e auxílio na prosperidade. E encha a vossa casa com a abundância das suas bênçãos. Por Cristo nosso Senhor. Que Nossa Senhora os abençoe e vos proteja, a si e as suas famílias. Dai graças ao Senhor, pois Ele é bom. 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 Irmãos e irmãs, oremos para que a Igreja e toda a humanidade participe na plenitude de graças e bênçãos com que Deus enriqueceu a Virgem Maria, dizendo, cheio de fé, ouvi-nos, Senhor. Pela Igreja que faz caminho com o mundo, para que medite a palavra de Deus como a Virgem Maria, e se deixe cativar pelo Senhor três vezes santo, oremos. Ouvei-nos, Senhor. Pelas virgens consagradas a Deus, para que aprendam a oferecer as suas vidas e, com Maria, se sintam servas do Senhor, oremos. Ouvei-nos, Senhor. Pelos que vivem o mistério do sofrimento, para que, unidos à Virgem Mãe de Deus, dela recebam consolação, exemplo e esperança, oremos. Ouvei-nos, Senhor. Pelos mais pobres e por aqueles que têm fome, para que haja sempre alguém que os ajude e lhes anuncie o Evangelho de Jesus, oremos. Ouvei-nos, Senhor. Por todos nós, aqui presentes em Assembleia, para que o Senhor nos ensine a glorificá-lo com a fé e a confiança da Virgem Maria, oremos.
Ouvi-nos, Senhor. Senhor nosso Deus, que nas palavras do Magnificat escutastes os anseios da humanidade, libertai os homens de toda forma de violência e ensinai-nos a construir um mundo mais fraterno, por Cristo nosso Senhor. Oremos, irmãos, para que o meu e o vosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Tornai-nos dignos, Senhor, de vos oferecer este santo sacrifício, de modo que, celebrando fervorosamente os mistérios do vosso Filho, mereçamos alcançar as suas promessas. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever. É nossa salvação. Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Onipotente, é verdadeiramente nosso dever, é nossa salvação, dar-vos graças sempre e em toda parte, e louvar-vos, bendizer-vos e glorificar-vos, e na memória da Virgem Santa Maria, pelo poder do Espírito Santo, ela concebeu vosso Filho unigênito, e sem perder a glória da sua virgindade, deu ao mundo a luz eterna, Jesus Cristo nosso Senhor. Por ele, numa só voz, os anjos e os arcanjos e todos os coros celestes, proclamam alegremente a vossa glória. Permiti que nos associemos às suas vozes, cantando humildemente o vosso louvor. Santo, Santo, Senhor Deus do Universo, o
céu e a terra proclamam a vossa glória. Hosana, hosana nas alturas. Hosana, hosana nas alturas. Bendito que vem em nome do Senhor. Hosana, hosana nas alturas. Hosana, hosana nas alturas. Vós, Senhor, sois verdadeiramente santo, sois a fonte de toda a santidade. Santificai esses dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão e, dando graças, partiu e deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice, dando graças, deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei, este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte. Proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e ressurreição de vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação, e vos damos graças porque nos admitistes a vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos que, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Espírito Santo, lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja dispersa por toda a terra e tornai-a perfeita na caridade em comunhão com o nosso Papa Francisco, com o nosso Bispo Cardeal, Marto, e todos aqueles que estão ao serviço do vosso povo. Lembrai-vos também dos nossos irmãos que adormeceram na esperança da ressurreição e de todos aqueles que na vossa misericórdia partiram deste mundo. Admiti-os na luz da vossa presença. Tendo misericórdia de nosso Senhor e dai-nos a graça de participar na vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, e que hoje invocamos como a Senhora do Rosário, São José, seu esposo,
os santos Francisco e Jacinta Marto. Todos os apóstolos e todos os santos que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade para cantarmos os vossos louvores por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém. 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 Num só coração e numa só alma, possamos dizer como o Senhor nos ensinou: Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todo mal, Senhor, e dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Vosso reino, poder e glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, que dissestes aos vossos apóstolos: deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olhei os nossos pecados, mas a fé da vossa Igreja, e dai-lhe a união e a paz segundo a vossa vontade. Vós que sois Deus com o Pai na unidade do Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz, dai-nos a paz. Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. O corpo de Cristo. Na deslocação para comungar, todos devem guardar a distância de segurança. A Sagrada Comunhão será distribuída apenas na mão.
O pão que comemos e o vinho que bebemos é Jesus, Filho de Deus, nascido da Virgem Maria. O pão que comemos e o vinho que bebemos é Jesus, Filho de Deus, nascido da Virgem Maria. O corpo e sangue de Jesus, pelo Espírito Santo, nas entranhas da Virgem formado, é o pão descido do céu para dar a vida ao mundo. O pão que comemos e o vinho que bebemos é Jesus, Filho de Deus, nascido da Virgem Maria. Corpo e sangue de Jesus, para a nossa salvação, da Virgem Santa nascido. É o maná do novo povo de Deus, peregrino da terra da promessa. O pão que comemos e o vinho que bebemos é Jesus, Filho de Deus, nascido da Virgem Maria. Jesus, Verbo eterno, obra de Deus, no seio da Virgem feito carne, este pão que comemos é a tua carne para a vida eterna. O pão que comemos e o vinho que bebemos é Jesus, Filho de Deus, nascido da Virgem Maria. Thank you.
Jesus, Verbo eterno, homem verdadeiro, na Santa Virgem gerado. Este vinho que bebemos é o teu sangue para a nossa ressurreição. O pão que comemos e o vinho que bebemos é Jesus, Filho de Deus. Nascido da Virgem Maria. Vossa aparição, Senhor, é toda vestida de luz, é revelação ao mundo do vosso Filho Jesus. Ave, ó Deo, tocos, ave, ó Pater Dei. Oremos. Concedei, Senhor nosso Deus, que ao anunciarmos neste sacramento a morte e a ressurreição do vosso Filho, o sigamos fielmente na sua paixão e mereçamos participar na alegria da sua glória. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. Faço agora a bênção dos objetos religiosos. Oremos. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis. Por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria e dos santos Francisco e Jacinta Marto, assisti benignamente os vossos servos e fazei que, levando consigo este símbolo de fé e piedade, sobre os quais invocamos a vossa bênção, se vão transformando a imagem do vosso Filho,
Ele que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. O Senhor esteja convosco. Abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Obrigado a todos que nos acompanharam pelos meios de comunicação e a cada um de vós que aqui rezou conosco esta Santa Eucaristia. Ide em paz, o Senhor vos acompanhe. Treze de outono foi o seu adeus, e a Virgem Maria voltou para os céus.